E aí, galera, um videozinho aí pra colocar no canal aí, porque faz uns dias que eu não tô fazendo vídeo nem live. Eu vim aqui agora no centrinho aqui, e aí eu resolvi fazer esse vídeo aqui, né? Tô na cidade de Shizuoka. Hoje não tá ventando tanto que nem tava esses dias. E tava muito frio. Tá frio ainda, né? O vento aqui que faz com que a temperatura fica, parece mais gelada ainda, né? E aqui é o seguinte. Eu moro já há muito tempo, para quem não me conhece, eu sou o Brione. Eu já moro há muito tempo aqui no Japão, já há 26 anos. Deixa eu acertar aqui direitinho, galera. Tá, coloquei uma borrachinha aí para ver se segura esse celular, porque ele vive caindo, entendeu? Não é fácil. Tá balançando, né? O carro, será que tá balançando? Não, né? Pô, o negócio aqui tá balançando, acredita? Eita, coisa boa. É mais uns 2 meses e meio de frio aqui. Aí depois, lógico, vai dar lá pra final de março. Abril ainda vai estar frio. Mas já final de abril começa a querer dar uma melhoradinha no tempo da friaca, né? Daqui do Japão. E aí começa a ficar bom. A temperatura fica mais agradável. Aqui, se bem que aqui no Shizuoka é uma cidade bem quente. Ela não é tão fria, né? Para lá pra Hokkaido, para aquelas bandas lá, um frio. Nagoya também tem uma parte que é bem frio. Agora aqui não, aqui é de boa. Fazer esse vídeo para eu poder colocar no canal e vou voltar às minhas lives, né? Eu tenho que fazer desenho também, fazer uns desenhos que eu tô com umas ideias aí. Vamos ver se dá certo. É que eu tô sem tempo. Eu tenho tempo, mas não tenho tempo. É complicado. Aqui do lado esquerdo é muito bonito, galera. Só que eu vou direto. Vou virar de reto. Ó, do lado direito parece um disco voador, assim. Essa nave, esse prédio. Esse McDonald's aí do lado direito aí é novo. É que ele só mudou de lugar, né? Mas fizeram aqui novinho.
balançando mais que o cão isso daqui. Não fecha não, farol. Segura o tranco aí pra mim, pô. Calma aí, tio. Deixa essa nave aí. Ó, galera, aí na frente, ó, vocês estão vendo aí um... É uma montanha, mas não é uma montanha, né? É o Monte Fuji, é um vulcão. Eita bagaça, não sei o que o povo mete o pé no breque aqui. Deve ter um carrinho pequenininho aí do Mr. Bean. Aí do lado, olha, vou passar aí, ó. Olha o tamanho, olha o carrinho do Mr. Bean aí. Mini. É, olha, é uma mina, hein? Ei. Aí sim. Ó, do lado direito aqui, galera, é só esporte. Ó, tem beisebol, tem tênis, futebol, atletismo, natação. Tem um monte de coisa aqui, ó. Aí esses moleques aí são estudantes. Mas... não é uma escola, mas os estudantes participam tudo daí. Eles praticam esporte aí. Tem 16 quadras de tênis. Tem umas duas de atletismo, ou três de atletismo. Dois campos de beisebol. Campo de futebol. Tem vôlei, tem basquete. Tem tudo aí, ó. Tá, é sempre mais cheio de carro nessa avenida aqui, viu? Minami Kansen é o nome dessa avenida. Daqui a pouco eu vou sair fora dela, isso sim. Tem muito carro aqui. Em cima passa uma estrada que vai para Nagoya, vai para Tóquio, Japão inteiro. Sempre abasteço aqui, ó, nesse posto aqui do lado esquerdo aí. Aqui também subindo aqui essa rua às direitas aqui nesse cruzamento. Vai num museu, num lugar muito bonito, cara. Aqui em cima. Eu preciso fazer umas filmagens lá pra cima. Andar a pé lá. O bairro se chama Kusanagi. Bairro do Kusanagi. Galera, ó, hoje é sábado, quase não tem moto, né, aqui no Japão, né?
Até tem, você tá entendendo? Mas nas estradas, pega aqueles grupos de motoqueiro que tem aqui no Japão, de Harley, às vezes só de moto, assim, Kawasaki, essas paradas todas aí, entendeu? É grupos, né? Mas aqui em si, ó, hoje é sábado aqui, e dá uma olhada. Você não vê, você só vai ver aquelas vespinhas que tem aí no Brasil, e aqui tem bastante. Mas moto em si, muito difícil. Tem, né? Lógico. É pra ter, né? Os caras que fabricam, né, pô? Mas dá uma olhada, pra vocês terem uma ideia. E depois outra, né? A diferença do respeito é fora de série. Aí no Brasil, eu não sei se é respeito ou não, né? Mas o brasileiro, ele gosta de levar vantagem, né? E tipo assim, brasileiro, você acha que o camarada no Brasil, né? Você acha que ele vai ficar atrás desse carro aqui? De moto? Ele não vai ficar. Aí depois tem os corredores aqui. Você tá entendendo? Um corredor que cabe 5 motos nesse corredor, fica bem largo. E ainda os caras não passam no corredor, entendeu? Eles param atrás do carro. Talvez aqui nem nos Estados Unidos, né? Só que no Brasil não. O brasileiro, ele acha que, tipo assim, se ele fica 5 ou 10 carros atrás do outro lá, ele vai acabar o mundo pra ele, entendeu? E quando ele consegue passar no corredor, ele passa assim 500 carros, ele fala: caralho, tá foda. Eu ia falar em japonês já. Pô, eu sou foda, mano. Olha, ganhei mó. E ganha mesmo, eu concordo que ganha, lógico. Aí no Brasil, pô, o trânsito que tem em São Paulo, tô falando de São Paulo, sei lá, eu era de lá. E eu sei que no Rio de Janeiro também, as cidades são grandes aí. Então, tipo assim, puta merda. A moto tem que cortar mesmo, bicho. Adianta pra cacete. Agora, é foda, né? Não dá pra entender. É que aqui tem lei, né? E aí é que tá, aqui tem lei. O cara pode até cortar, sair cortando, mas a hora que o guarda pega, ele multa. É diferente do Brasil. No Brasil, você atropela 5, mata 6. Olha, é fodido, hein? Atropela 5, mata 6. Fica 24 horas sem se apresentar pra delega lá. Aí o delegado bonitão, ele aceita o bagulho, porque tá escrito lá na porra do papelzinho lá que não pode. Aí libera o cara com uma merreca de grana. Você tá entendendo? O cara sai pela porta da frente, enquanto os outros que bateram as botas tá velando a galera. Você tá entendendo? E aí o cara sai bonitinho, não vai preso. Eita, Brasil bom. Eu tenho vontade de voltar pro Brasil, mas o Brasil é desse jeito. É uma delícia o Brasil, você tá entendendo? Você pode cagar, você tá entendendo? Na cabeça de qualquer um, que não dá nada. Infelizmente. Essa é a pura realidade, galera. Você pode fazer o que você quiser, você tem uma liberdade aí no Brasil. Uma que não tem cadeia pra todo mundo, porque se tiver, 90% da população tem que ir presa, você tá entendendo? É 90% da população brasileira é corrupto. Aí você vai falar mal de mim, né? Que eu tô falando, mas é a pura realidade. Caralho, se você tem um carro, e esse carro é um carro legal, ou qualquer porra, te funde o motor, você vai lá na concessionária, o cara vai falar assim: meu, esse motor aí é 15 mil reais. Você vai falar: puta que eu pariu, mais carro que meu, mais caro que meu carro? Você não vai comprar se você não é um cara bom de grana. O que vai acontecer? Você vai lá no desmanche, vai pegar um... Olha o Monte Fuji lá na frente, tá vendo? Você vai pegar um motor por 2 conto ou 1 conto, milão, mas é roubado aquele motor, você tá entendendo? Porque a maioria dos desmanches é tudo cabritão. Essa é a pura realidade daí do Brasil. E aí você vai estar sustentando a indústria de roubo. Então, na realidade, o ser humano brasileiro, infelizmente,
O nosso país é desse jeito. É nessa base de corrupção. Todo mundo é corrupto. 90%. E aí, meu amigo, é desse jeito que a história rola aí no Brasil. Se você não entrar no trilho, meu, não tem jeito. Você tá roubado aí no Brasil. E é assim que funciona. Aí a turma fala, não, eu não sou ladrão. Não, você também é. Você tá colaborando em comprar um celular. Você tá entendendo? Que aquele trombada lá, lazarento, levou da mulher ou do cara. Você comprou, falei, comprei um celular baratinho, um toca-fita pro meu carro. E é desse jeito. Eu comprei toca-fita desse jeito. Eu tô falando, essa é a pura realidade. Então, foda. Aí você, pá, vai e compra um CD pirata. Agora não é mais CD, né, pô? Isso daí na minha época, de 15 anos atrás. Você vai comprar um CD pirata ou vai comprar um original, se é a mesma música? É foda, né? É uma tentação, né? Lógico que você vai no CDzão pirata. Então, é outra forma de roubar. Aí você vai ver uma marca de roupa lá, Nike, o que for, você tá entendendo? A polícia, ela virou lá. Então, meu, você vai lá na 25 de março e você fala, caralho, bicho, olha só, de marca essas roupas. Lógico, a qualidade é um pouco abaixo, né, galera? Tem que entender isso, que é mais inferior. Mas o camarada, ele não quer saber da qualidade, muito das vezes. Ele quer que no peito dele esteja escrito lá Oakley, ou se não Nike. Você tá entendendo? Aí ele arregaça a boca do balão. É foda. Ele fala, puta, apavorei com a porra dessa camiseta. E é assim, infelizmente. Por quê? O cara apavora com tênis Nike, um tênis... Infelizmente, o Brasil é desse jeito. Porque o coitado, às vezes, não tem dinheiro pra comprar uma bala. Você tá entendendo? Um refrigerante. Aí ele olha o cara lá, puta, olha, caralho, se liga na camiseta do cara, olha, da Nike. Pô, é isso. O Brasil funciona desse jeito. Infelizmente, é assim. O rico desgraçado, ele quer apavorar o pobre. E é assim, mais ou menos assim. Desculpa, galera, não tô nervoso. Eu só tô falando, vou ser sincero, quem entender, eu estou falando a real. A real é isso. O brasileiro, tem brasileiro que não pode ter um pouquinho a mais que o outro, que ele acha que ele tá apavorando, você tá entendendo? Todo mundo vai pro mesmo buraco. É complicado. E é assim, a vida é desse jeito. Eu seguro essa merda aqui, porque vai que essa bosta cai, né? Que pariu. Galera, desculpa, falei a verdade, mas é mais ou menos por aí. E eu preciso fazer live pra bater um papo com 5 inscritos que frequentam meu canal. 5, tá? É, pô, mais ou menos por aí. Mas muito obrigado. Trabalhei muito tempo nessa firma aqui do lado direito aqui, ó. Calma aí, tio. Obrigado. Arigato gozaimasu. Aqui, ó. Do lado direito aqui, ó. Tem uma firma. Faz farol de carro. Ai, cacete. Tá me dando uma dor de barriga da porra. O neném tá mexendo. Ai, caralho. Galerinha, fiquem com Deus. Logo, logo volto pro Brasil. E vou ter que entrar na linha aí do povo. Como que é que vive o povo brasileiro. Falou? Galerinha, fica com Deus aí. Eu vou encerrando por aqui, tá bom? Mais tarde, quem sabe eu faço mais uma livezinha, um videozinho. Fiquem com Deus. Beijo a todos. Tchau.